Provisório, dizem que é o provisório. Mas é um cinturão, é, um é cinturão. uma luta. É a luta igual, é tudo igual. Só dizem que é provisório porque o Caio se não quis lutar, Então, daí lanço o interino. Ah, mas nossa, foi muita filha da, tipo, é, ah, mas é. joelho. É, isso, aí isso, rola, isso, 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 rola. Mas, verdade, tipo, não, não falar em valores, mas tipo um contrato não, com Eu posso um não FC... exatamente o meu, mas eu posso dar assim, mais ou menos para é. vocês entenderem e ter uma noção. Um, Sim. Um, um, é muito curioso isso mesmo que nunca é se falado assim abertamente. O para você, tipo, um contrato com o FC, como que é? Um, um salário por mês, fora, como que funciona um contrato É o... assim, ó. Tu pode chegar no UFC, ganhar 5 mais 5 mil dólares, 10 mais 10, 20 mais 20, depende de onde tu tá. Depende de tu, se tu é conhecido ou não é, se tem umas boas lutas. Ó, oh, o mítico chegou agora. Chegou agora. É... Grátis, Grátis. Natural. Grátis. É, Só o nome Grátis. Só luta aí pra ver né? Ia ser assim, se ele tivesse umas lutinhas Conhecido pelo Jiu Jitsu, por outra coisa Tem um nomezinho já, vai ser 10 mais 10, 10 pra lutar E 10 se ganhar, tá. dando um exemplo Ganhou, tá, a próxima vai ser 15 mais 15, e assim vai indo Mas tem coisas assim também Já tem um nome, já tem um nome no UFC também e Vai estar tá 3 milhões, 5 milhões 10 milhões Nossa, Você é um campeão se é um campeão, depende assim: tu pode ganhar 2 milhões, 3 milhões, até 5 ou até 10 milhões. É, varia muito, depende de cada lutador. Cinco depende mais da cinco, tua negociação, tá. depende da negociação do, do, do manager. Do, tá. Depende do tamanho do teu nome. Do nome também, claro, influencia muito quanto tu vende. Os caras fazem um cálculo, tudo lá, um cálculo lá, então. Tem essa coisa também, os caras não querem soltar muito, né? Os caras não querem soltar. Até tem a. a os caras estão de cara, algumas pessoas estão de cara que essas exibições, youtuber contra não sei quem, blá blá blá, tá, tá ganhando 20 milhões e o, e o, e o, e o UFC, ou é o MMA, tá ganhando 1 né, um milhão, 500 mil, 300. Varia muito, depende de cada um. Depende de cada Então a um. sua luta com o Velasco, você deu para comprar um carro. Sim, al alguns. <laughs> Deu pra comprar uns carros. Al algumas casas. <laughs> Deu pra fazer churrasco? Deu pra fazer churrasco? Deu pra fazer bastante churrasco. Então, tá uns 4 anos de churrasco aí. E, e tem o um risco Todo também. Dia. Tem o um contrato de risco. É assim, ó. Tem o um risco e tem o um fixo. Né? Então, um contrato de risco, quando tu quer exigir, não, né? eu quero. Dando um exemplo, um milhão, dois milhões, eu quero isso aqui. Os caras vão falar: tá, tu quer, um, tu quer dois milhões? Então a gente vai te dar dois milhões. Tá aqui eu tô dois milhões. Mas tem o negócio seguinte: é o contrato de risco. Se tu perder, a gente vai abaixar tua bolsa de 70% a 60%. Tá. Então tu já tá consciente disso aí. Ó. puta, que ganha, ganhar, tem ganhar. Ganha. Então tu fica naquela Você tá já tá fez com... isso? Já, já fiz, claro. Meu já, Deus, já... que coragem, cara. Mas tomei, mano. Tomei, no, tomei no rei. Tomei no Sério? Rei. É, perdi, perdi a luta e caiu minha bolsa e teve que. E para subir depois de novo é muito difícil. Entendeu? Tu está lá em cima, caiu no contrato ali e tu tem um contrato de risco que é isso aí, ou fixo. O negócio é o seguinte: eu quero 2 milhões para lutar. Dando um exemplo. Mas não vai ser esses 2 milhões. Eles, tu pede 2 milhões, eu quero te dar, te dando um exemplo, 500 mil. Eu vou te dar 600, 700 mil fixo. Entrou, lutou, perdeu, ganhou, é igual. Entendeu? Vai ser Entendeu? o mesmo preço. Entendeu? Esse é o fixo. Então, hoje em dia, no, não, eu, porque eu tô agora eu estou no PFL, né? No PFL eu tenho fixo. Porque já estou com 43 anos. Né? Já tem um nome já pra poder exigir. E é melhor eu... fixo que tá fixo. garantido. Isso, mas na, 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 tem épocas que não tem como eu te exigir, porque tu não tem um nome tão forte pra exigir uma bolsa tão grande, entendeu? Ou, Pode, você, ou, ou você tu vai mal, ter um né? fixo pequeno. É o fixo? Então tá, mas é isso aqui. É, eu, puta, mas não tô mas É isso aí, é o que tem. Foi no PFL que você teve uma luta que o cara bateu e. Sim, sim, foi, foi. Acabou de acontecer faz um mês atrás. Isso aí. Isso aí, aconteceu agora. É um campeonato. O PFL é diferente. O PFL é um campeonato. Tu vai lutando, ganha, tem uma pontuação e aí vai avançando no campeonato até chegar à final. É A ah, minha primeira luta, eu fui contratado pelo, F, pelo PFL porque eu saí do UFC. Então, eu, na real, foi, foi de propósito. Tá. Né? Porque eu estava eu, eu, eu no UFC, me mandaram embora, não chegamos a um acordo, eu voltei, fui campeão. Mas nunca tive 100% feliz ser aquele de 100%, 100%. Ou feliz 100%. Eu estaria mentindo. Não estava tá. 100% feliz. Não estou falando mal. Estou falando na realidade. O que aconteceu? Faltava alguns milhões. alguns <laughs> milhões. Reconhecimento. Tem esse negócio da, da mídia. Porque eles promovem. A, eles promovem o que eles querem. Entendeu? Eu não estou dizendo só do UFC. Eu digo todos os eventos. Independente de cada um. Então, quando eu, eu fiz a minha última luta do contrato do UFC, o UFC já estava com o contrato na mão para me dar outro já verdão assina aqui e eu peguei aí eu saí por cima eu falei não muito obrigado não quero eu falei que não queria Aí eu fiquei entendeu eu saí se diz na Espanha na Espanha se diz um dia um, um, como é que é um um dizer né que se diz assim sair pela por porta grande né que é sair pela porta da frente né então eu saí pela porta da frente porque eu quis sair Entendeu? Então foi bom, eu falei, foi me fez bem. Eu disse, não, não saiu obrigado. Não, não, saiu não nada, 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 tudo tranquilo. Mas eu falei, eu não quero mais, eu não quero mais. Então fui pro UFL, me contratou e me valorizou de um jeito que vocês não tem noção. Ah, me valorizou ah. muito. Eles me compararam com, não sei se você conhece aquele jogador de futebol, do marido da marido da Gisele, Tom Brady. Tom, Tom, Br Br Tom Brady, Brad, é. Tom Brad, é. é. Me do... compararam com ele, me compararam Zica. com ele. Caralho. Mas não pelos títulos, pela beleza. Ah, é, mas é lógico. <laughs>